Atenção! Largou mal o número 4, In The Money. Segue a carreira, Soleil Rouge e Blessed Tiger saem brigando. Junto deles vai Inconstante Lover lá por fora, já brigando pelo segundo, porque Soleil Rouge se despregou meio corpo. Blessed Tiger não lhe dá folga, Inconstante Lover vai fazendo parede para os dois. E os outros dois vão brigando, o Lemon Priest e o In The Money. Já vão assim para o final da reta oposta, Soleil Rouge e Blessed Tiger. O Cunha lá por fora com Inconstante Lover a meio corpo dos dois. A 7, 8 corpos, In The Money. Último Lemon Twist voltando a brigar pela penúltima e retomando aparentemente a penúltima. Desce na primeira parte da curva. Blessed Tiger agora fugiu na briga, tirou cabeça e pescoço. Soleil Rouge segundo, sempre fazendo parede em Constante Lover. Depois um pouco mais perto, o número 2 Lemon Twist. Em último também, perto In The Money. A borda na cabeceira da reta chegada, Soleil Rouge vai levando o Inconstante Lover para fora. E o Blessed Tiger ganha terreno amplo por dentro com meio corpo na frente. Comporta uma última curva e entra pela reta final. Blessed Tiger é o ponteiro, Inconstante Lover avança pelo lado de fora e vem brigar com o Soleil Rouge. E lá por dentro quem avança lá não pôs. Cruzava os 400 metros na Soleil Rouge, Blessed Tiger bom brigando. Inconstante Lover é mais surrado, fica mais longe em terceiro. Soleil Rouge é o ponteiro, cabeça, pescoço para o segundo colocado. Que é Blessed Tiger. Blessed Tiger carrega por dentro, ataca Soleil Rouge, a dupla destacada, lá por dentro Lemon Twist toma a terceira, vou para o painel. Soleil Rouge, Gordo Magalhães vende camisa ouro e vai para a foto. Soleil Rouge, Blessed Tiger cruzam a faixa final, em terceiro chega Lemon Twist, em quarto chega In The Money. Fechou raia em Constante Lover. Muito bem, está aí o resultado do primeiro palio, ganha Soleil Rouge, exata com Blessed Tiger.